Olá pessoal, tudo bem? Por aqui tudo em paz, graças a Deus. Acordei bem cedinho hoje, já goei ali meus quiabos, algumas plantinhas. Agora essas aqui da frente da casa, não reguei ainda, porque eu vou dar uma atenção especial às minhas calanchões. Então, elas estão ali na sombra, tão lindas, bem viçosas. Já dá para fazer outras mudas, mas não floriu, porque tá na sombra. Vou tirar elas da sombra, vou dar uma limpadinha aqui. E conforme for o meu dia, eu vou gravando mais um vlog com muito carinho para vocês, tá? Convido você que é novo ou nova, tá chegando aqui pela primeira vez. Eu moro aqui no interior da Bahia, tô aqui sempre mostrando toda a minha rotina, meu dia a dia, minha lida aqui na roça juntamente com a minha família, tá? Então deixa aí o like, se inscreva e venha fazer parte da família. Então bora lá para mais um vlog. Olha isso, gente. Eu varri isso aqui antes de ontem. Dá uma olhada como é que tá. Parece que tem uma semana ou mais que eu varri, né? Essa árvore aqui, esse ninho, já deixei até a vassoura ali para varrer. Quando ele não tá caindo folhas, flores, ele tá caindo esses frutinhos aí, ó. Ele tem uma sombra maravilhosa. É com ele que a gente faz o chá aqui para evitar o gogo nas galinhas. Já tem vídeo aqui no canal. Mas, infelizmente, ele tá me dando muito trabalho, gente. Olha isso. Eu não vejo a hora daqueles outros crescer lá pra gente podar ele e deixar bem pequenininho pra ver se suja menos, né? Aí, as plantinhas aqui, ó, tá tudo bonitinhas. Tá precisando de alguns reparos, algumas coisas. Essas aqui eu trouxe lá da minha sogra. Olha que flor bonitinha, mas eu não sei o que é que tá acontecendo. Antes eu descobri que era largata que tava fazendo isso nelas. Mas eu coloquei o produto, elas foram embora. E agora essas outras aqui, que chama chapéu de couro, tá assim, ó. Dando um queima. Todo esquisito, ó. Não sei o que é que estão assim. Essas calanchóis aqui, essa plantinha aqui também, ó. Ela tem essas flores amarelas. E elas caem bastante, mas essa aqui eu não me importo não, porque elas são muito lindas, enfeita aqui o quintal todo. Porque eu fiquei contra a luz, aí ficou escuro. Essas calanchões aqui, eu plantei elas no chão para ver se dava certo. Olha que linda tá, ó, bem viçosas também. Só que ainda não floriu, acredito que é porque tá na sombra. Só que à tarde, aqui vem um pouquinho de sol. Aí eu tô pensando em pegar as outras, deixa eu mostrar para vocês, elas estão aqui na frente. Eu coloquei elas aqui desse lado. Porque aqui embaixo desse coqueiro, nessa hora aqui da manhã, dá um pouco de sol. Mas mesmo assim elas estão aqui atrás, ó. Então elas não estão recebendo praticamente nada de sol. E calanchões, elas precisam de sol. Outra coisa também que eu não estou gostando. Elas estavam em cima de uma tábua. E depois eu tirei da tábua e coloquei aqui no chão. O que é que acontece? Elas ficam todo o vasinho, ó. Tudo suja, feia. Vou colocar na tabinha velha assim mesmo. É melhor elas limpinhas na tabinha velha do que elas aqui no chão suja assim. Sem contar que à noite, quando elas estão regadinhas, tem um sapo que vem perturbar elas aqui. Eu não quero que eles perturbem minhas plantas, não. Inclusive, essa daqui, ó, eu achei quebrada aí. Eu tirei e enterrei aqui, ó. Deve ter sido arte deles. Aqui é um liro que eu achei lá na horta. Tava tomando sol. Aí eu tirei e coloquei aqui nesse vaso. Eu vou colocar dentro de casa, que é para as folhas dele começar a brilhar. Esse daqui eu esqueci aqui ontem. Já perdi um pouco do brilho, ó. Vou regar direitinho e colocar dentro de casa. Se você quiser ter um liro da paz bonito e brilhante, já sabe. Sombra constantemente. Esse outro que tá na sombra, ó. Tá vendo o brilho? Agora aquele lá é o gigante. E esse aqui, a folhinha menorzinha.
aqui é aquelas mudinhas, aquelas folhinhas que eu coloquei, aquelas folhinhas de zameocuca que eu coloquei para enraizar no copo com água. Já enraizaram, já coloquei elas aqui, ó. Daqui a pouco esse vaso vai estar bem bonito. E aqui é a minha plena buguevilha. Tá linda, mas porém não tem uma florzinha. Uma florzinha, mas ela tá brotando vários brotinhos novos. Eu acredito que daqui a pouco ela vai começar a florir também. A flor dela é muito linda. Se eu achar uma fotinha dela, eu vou deixar aqui para vocês verem como ela é linda, a cor maravilhosa. É uma das cores mais lindas que eu acho. Ela tá no vaso também. Gente, olha o sol. Eu já limpei tudo isso aqui. Aí eu parei o vídeo porque a gente recebeu aqui umas visitas. Um pessoal idoso que morava aqui em nossa região, próximo ali, foram morar na cidade, passaram aqui em casa. E aí a gente foi servir um cafezinho, bater aquele papo. Parei também quando o pessoal saiu para ir gravar ali um vídeo para Elivânio no canal dele. Agora eu vou retomar novamente, mas eu já fiz bastante coisa. Como vocês viram, eu já limpei esse vasinho aqui, ó. Tirei aqueles galhos que tava muito para ele. Tirei algumas folhas daqui, algumas raizezinha também. Deixei aqui caidinha, mas eu para fazer um pouquinho de sombra nas raízes, porque já preparei ali um espaço, vou mostrar para vocês onde é que eu vou colocar elas. Aí eu vou estar limpando todas. Essa daqui, a flor dela é amarela. Essa outra aqui, a flor dela é vermelha. Como eu sei que a flor dessa é vermelha e essa é amarela? Observe que a folha dessa, ela é um pouquinho mais fechadinha e vem crescendo assim para cima, ó. O vento já começou. E é mais fina também a espessura da folha. Já essa aqui, a folha dela é um pouquinho mais grossa e mais abertinha. É porque eu já tirei bastante, não deu nem para mostrar, mas nesses galhos aqui dá para vocês verem, ó. Que eu tirei, tá vendo? Eu vejo logo de longe qual que a flor é vermelha e qual que a flor é amarela. E aqui eu vejo que as pessoas gostam mais da flor amarela. Eu já preparei aqui um banquinho, tá desse lado aqui, feinho, tadinho, e uma tábua também bem feinha, mas elas vão receber um pouquinho de sol, tá vendo? Inclusive agora está no sol pleno, e daqui a pouquinho a sombra, ó, já vai chegar no banquinho, então elas vão receber o sol que elas estão precisando. Olha como essa Jamaica tá linda, maravilhosa, gente. Minha varanda tá linda com minhas plantas. Olha isso aí. Aqui fica escuro porque é contra a luz. Então, eu vou fazer tudo isso aqui. Quando tiver ali tudo prontinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Tô dando uma lavadinha aqui nos vasos pra ficar mais bonitinho, né? Tá sujo. Agora, as folhas não vai dar pra mim lavar hoje, não. Eu vou lavar amanhã porque o sol já tá muito quente e eu não quero molhar as folhas. Porque folhas de planta, a gente deve molhar, lavar assim, mas na hora fresca. Ou então eu posso fazer de tardezinha. Eu vou regar elas e tudo, mas agora eu não vou molhar as folhas, não. E eu separei umas ali que eu vou replantar ali em outro vaso. Eu vou mostrar para vocês. Ó, já tô arrumando aqui, ó. Agora não vai caber todas em minha tabinha, não, mas eu vou dar um jeito. Olha o sol pleno aí que tá sobre elas, tá vendo? E assim, pessoal, essas folhas amareladas, a gente tem que ir tirando para ela não perder as vitaminas. Porque se a gente não tira, a planta fica tentando recuperar essas folhas amareladas assim, amarelada. Ó, já começa assim, ó, aqui não tem jeito, você tem que tirar mesmo, entendeu? Aí eu limpei, tirei vários brotinhos. E elas vão ficar lindas e vai florir.
nome de Jesus. Aqui eu tenho areia de construção, aqui embaixo, do vasinho. Esqueci o nome agora desse vaso, meu Deus. Coloquei um pouquinho do esterco do gado e agora eu vou colocar essas mudinhas de cão-anchois aqui. Elas são vermelhas e amarelas. Vou juntar todas aqui, porque eu não tenho vaso. Esses vasinhos aqui, ó, eu queria mais uns 5 desse, um pouquinho maior, mas eu não tenho. Aí eu vou plantar aqui mesmo. Vai ficar bonita, né? Só que a folha tá muito grande, deixa eu tirar. Jesus. Gente, olha que lindo. Já tem até uma borboletinha voando aqui, mas ela correu, eu não consegui pegar, não. Gente, ficou assim, ó. Eu coloquei esse banquinho velhinho que tava ali embaixo, que a Levânia usa pra subir nas coisas, pra podar alguma coisa e tal. Aí eu peguei, botei essa tabuinha aqui. Isso aqui vai ser por enquanto. Elas tomarem um sol que elas estão precisando. E aqui, desse lado aqui da casa, eles dão sol e depois começa a vir a sombra, mas demora um pouco mais. A sombra não chega cedo, não. Demora lá para meio-dia, por aí. Exatamente na hora que elas vão precisar. E aqui da varanda, a gente vai ter essa visão aqui, ó. A gente tá por aqui, aí quando olha assim pro lado, a gente vai ver eles. Aí eu coloquei nesse vaso aqui, que eu esqueci o nome agora, eu coloquei uma mudinha de cada cor e coloquei ele aqui embaixo, tá regadinho, ó. Bota mais pra cá. Virar assim, que assim tá contra a luz. Coloquei uma vermelha, uma amarela. Vai ficar lindo quando elas florir. Mas, quando elas crescerem um pouquinho, eu vou fazer as mudinhas delas. É que eu não queria jogar fora, eu fiquei com dó. Como eu plantei agora, eu coloquei aqui embaixo, para elas não tomar o sol diretamente agora, porque eu acabei de fazer a muda. Reguei apenas o primeiro adubo, depois que eu coloquei elas, que eu coloquei mais terra, adubadinha, aí sim eu coloquei. Repara que por cima tá um pouquinho seco. Aí amanhã é que eu dou uma regadinha. E as cão-anchois, eu lavei os vasinhos, como vocês viram, tudo, reguei, então aí. A varanda tá fresquinha. Por aqui já tem dois rapaz debulhando o feijãozinho. Pessoal, tudo bom? Tô debulhando aqui o feijão de corda para fazer o almoço. Já vou preparar o almoço agora mesmo. E toda feliz, porque dia que eu mexo com minhas plantas, gente, eu fico muito feliz. E ainda faltou planta para mexer, mas outro dia eu vou mexer. Reguei tudo, tô aí tudo pingando, aguinha, olha aí como tá fresquinho aqui a varanda, ó. Olha, pessoal, o tantinho de coisa que eu ainda consegui hoje. Acordei bem cedinho, tava molhando os quiabos. Aí, passei ali no pezinho de imbu, peguei alguns. A gente já chupou uns, né? Fui na horta, peguei pimentinha de cheiro pra temperar, tomatinho. Os quiabos já tá começando a florir e a dar também. Esse já tava bem grandão, já tirei logo pra não endurecer. E amanhã tem quiabo pra colher. E olha o tantão de maxixe que ainda consegui. Agora, caxixe, eu só consegui esses três. Ficam os dois lá bem pequenininho, mas esses três já tava bom, já tirei logo. Aí eu tô pensando em preparar esse maxixe hoje. E esses caxixe eu deixo pra amanhã, que eu tô com vontade de um cariru. Aí eu vou preparar eles. Vou fazer um feijãozinho de cordas. Feijãozinho já tá finalizando. Já recheei aqui o tempero e coloquei ele também para pegar, mas já pegou o tempero, já vou acrescentar aqui um pouquinho de água. O fogo tá bem quente. Vou fazer o almoço hoje todo no fogão a lenha. 9h40 agora, comecei aqui com feijão, ó, botei um pau de lenha aqui até pipocando. Comecei aqui logo pelo feijão, já vou preparar o arroz, temperar ali o nosso peixinho, que eu vou fazer peixe hoje. Enquanto vai fazendo o feijão e o arroz, o peixe vai pegando o tempero. Eu gosto de deixar ali no tempero e depois é que eu coloco pra cozinhar. Depois eu vou colocar aqui umas cebolinhas verdes. O feijão fica bem gostosinho, tá bem temperadinho. Eu coloquei até um pedacinho de calabresa que tinha ali. Calabresa não, Josefina, dessas pequenininhas. Eu piquei bem pequenininho e joguei aqui.
pegar a tampa. Teve uma pessoa que perguntou no último vídeo que eu mostrei o fogão a lenha se ele não fumaçava. Ó, fogão a lenha, gente, fumaça, né? Todo mundo sabe disso. Mas tem uns que é pior que outros. E esse aqui eu só tenho a agradecer, ele não fumaça de jeito nenhum. Fumaça o normal de um fogão, lógico. Isso também depende muito da lenha. Quando a gente for reformar aqui, eu vou querer ele da mesma posição. Porque a Livana estudou muito para fazer aqui tudo certinho e deu certinho. Então, quando a gente for reformar, que for mudar aqui as coisas, o fogão vai continuar na mesma posição. Bonito, tá sequinho de sol. Elivânio pescou essa tilápia com 3 traíras. Eu vou fazer essa, a tilápia, e as traíras eu faço depois, outro dia. Aí eu vou fazer assim, ó. Eu lavo aqui pra tirar um pouquinho do sal e deixo ele tomando tempero, alho e limão. Aí depois é que eu coloco os outros temperos. E vocês, como é que vocês preparam peixe aí? Deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero aprender com vocês também. Tá aqui lavadinho e cortadinho já. Agora eu vou preparar o tempero. Aqui eu coloquei 2 pimentinhas dessa de cheiro. Coloquei 4 dentes de alho. E vou colocar páprica picante, que é essa aqui. Um pouquinho de pimenta do reino e um pouquinho de açafrão. Depois eu vou regar com limão e jogo aqui em cima. E deixo aí mais ou menos uma meia hora para pegar o temperinho e levo ao fogo. Aí eu vou colocar também umas batatas. E depois que tiver lá no fogo, que eu vou cortar pimentão, tomate, cebola branca, roxa, bem graúda e jogo aqui dentro. Aí eu mostro pra vocês quando eu estiver fazendo isso. Que bonito. Aí, enquanto fica aí tomando o tempero, eu já vou preparando as verdurinhas para jogar aqui dentro. Vou preparar o arroz e o maxixe também. Fazer um arrozinho branco, o feijão já até tirei do fogo. E eu não vou mostrar passo a passo para vocês, porque eu tô explicando tudo certinho. Já tem aqui passo a passo de todas essas coisas que eu tô fazendo aqui no canal, para não ficar tão repetitivo e enjoado, né? O peixe já tá lá quase cozido. Eu vou lá acrescentar agora aqui essas verdurinhas, que é cebola roxa, branca, pimentão vermelho e pimentinha madura, né? Amarelinha. Era bom que tivesse pimentão amarelo. Eu até tenho verde, mas como eu já coloquei bastante pimenta verde, eu não vou colocar mais pimentão. Aqui eu tenho cebolinha verde e aqui também eu tenho tomate. Tá aqui no vasinho que eu machuquei os temperos e vou colocar lá. O peixe assim fica muito saboroso, eu gosto. Aqui já tá o maxixe cozinhando também, daqui a pouco eu preparo o caruru. E olha o peixe como é que tá. Agora eu vou acrescentar todas essas verdurinhas aqui. Gente, isso fica muito bom. Um pouco de tomate. Esse caldinho aqui eu vou jogar. Depois eu vou finalizar com um pouquinho de leite de coco. Gente, o almoço hoje é todo aqui da horta, ó, do sítio. Cultivado, tudo daqui. Agora eu colhi essa graviola, olha pra isso, que maravilha. De madurinha chega até abrindo. Aqui dá pra gente fazer um suco bem grandão. E ainda fazer uma polpa para outro. Que só essa parte aqui já dá.
Olha, gente, já tô finalizando aqui o almoço. Por último vai ser aqui o caruru, já tá fervendo. E eu vou finalizar aqui com esse restinho de queijo parmesão que eu tenho aqui. Isso aqui dá um sabor maravilhoso. Misturar aqui, deixar bem saboroso. Os gatinhos tá ali miando. Gente, aqui tem uma gatinha parida. Vocês não sabem o que aconteceu. Aconteceu uma tragédia. Depois eu vou contar. Gente, olha para uma coisa dessa. Esta bichinha pariu 3 filhotinhos. Só que antes dela, a irmã dela pariu 3 também. 5 dias antes, a mãe desse aqui, ó, esse pintadinho, desse daqui e desse pretinho que tá aqui embaixo. Pariu 5 dias antes dele. É a gatinha que a gente apelidou de Pulenga. Por quê? Porque ela era tão pequenininha, tão redondinha, que nós botamos o nome de Pulenga. Aí, a bichinha foi mordida por um inseto na cabeça, do qual não teve jeito. A gente tratou, fizemos o possível e o impossível, mas a bichinha se foi. O que é que aconteceu? O que é que nós ia fazer com esses filhotinhos? Vem cá, meu amor. A gente trouxe aqui pra essa que tava parida 5 dias depois, com os 3 dela. Ó, ó pro carinho, ó. Colocamos aqui. Ela ficou meio assim, depois começou a cheirar, começou a alisar. E aí tá assim, ó, dando mama aos 6. Aos 3 dela e os 3 sobrinhos, que agora ela é mãe. Que história comovente, né? E detalhe. Foi assim, um deslize, né, que elas apanharam barriga. E engraçado que as duas pegou barriga junto. Porque já pensou, se essa daqui não tivesse parido, como era que a gente ia criar esses filhotinhos? Se nem o olho abria, ia comer o quê, pelo amor de Deus? E agora tá aí desse jeito, ó. Estamos tratando ela bastante. Ela tá sendo bem alimentada, com rações adequadas, ADE, adequado para gatos. Também leite, que eles sempre beberam leite aqui em casa, tem costume de beber, bebe bastante. Eu vou mostrar pra vocês a vitamina que a gente tá dando pra ela. E os gatinhos estão bem gordinhos, nem sentiram os que a mãe morreu. Tá assim nessa briga agora, porque começaram a mamar agora, e aí tá assim. E ela também, esse jeito que eu tô filmando, e ela tá retada, porque ela tava nessa caixa aqui, ó. Nessa caixinha aqui. Tava forradinha com os paninhos, tudo certinho, só que não tava cabendo todo mundo. E aí, hoje de manhã, Rafael fez esse quadradinho aqui, colocou uma areia, depois colocou esses paninhos aí por cima. Mas ela não tá muito satisfeita com esse ninho, não. Mas tá carinhando os filhinhos dela, tá dando mama, tá tudo certo. A vitamina que a gente tá dando pra a gatinha é essa aqui, ó. Linovite. É um ADE, suplemento para cães e gatos. Tem ômega 3, 5 e 9. E além disso, a vitamina, né? Ou a raçãozinha dela. Olha, gente, já estão abrindo os olhinhos, gente. Olha para essa calinha, gente. Olha bem para essa calinha aqui. Esse aqui foi que a mamãezinha dele se foi. Oh, meu Deus. Ô, minha Nossa Senhora do Céu, eu não sei o que eu vou fazer com tanta gente, não. Ô, meu Deus. Não tem uma coisinha mais linda? Olha pra isso, ô, meu Deus. Eles nem sentiram a falta da mãe. Olha. A tia amamentou eles, amamentou tudo aqui e tá ali descansando. Olha que coisinha mais linda. Já tá tudo... Esses que abriu o olho aqui, primeiro são os 3 da gatinha que se foi. Os outros é mais novinho, tá começando a abrir ainda. Olha que barriguinha cheia, ó pra isso. Não, eu fico, ó, eu perco horas aqui, vocês acreditam? Que como eles estão tudo brincando um com o outro. Tá aqui, gente, nosso almoço tirado aqui todo do nosso sítio. A única coisa que não saiu daqui foi o arroz. Esse a gente comprou. Mas o peixe, a gente não comprou, pescou. A batata também compramos. Feijão, tudo daqui do sítio. Nosso suco de graviola, um suco caro. Graviola é uma fruta muito cara, né? Então, vale a pena ou não
A gente cuidar do que Deus nos deu, plantar, vale muito a pena, não é isso? Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back some. Voltando aqui já bem de tardezinha, depois do almoço, a gente descansou um pouco. Hoje me bateu aquela dor de cabeça, aquela enxaqueca, sabe? É muito difícil eu sentir dor de cabeça, mas hoje ela veio mesmo. Eu acredito que tenha sido por conta desse calor. Tá muito quente por aqui. Bem quente mesmo. E aí eu não consegui gravar mais nada pra vocês. Fui descansar um pouco, tomei um banho. Lavei meu cabelo. Ainda tá até um pouco molhado ainda, mas tá tão calor que eu já prendi aqui um pouquinho, porque eu não aguento não, gente. Pense numa coisa que eu não aguento muito tempo, é cabelo solto, porque aqui é quente demais. O sol ainda tá um pouquinho quente. Olha a minha Jamaica que não tá linda. As calanchões estão lá atrás, olha. Perfeita, elas vão se dar super bem aqui. E conforme for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês aqui no canal como é que elas ficaram, se realmente vai dar certo elas ali tomando o pleno sol, né? Porque elas precisam, mas aqui o sol tá demais. Eu tô com medo até delas estranhar, mas enfim, eu vou observando elas. Então, família, beijo pra vocês. Que Deus abençoe aí sua casa, sua vida, seus projetos, seus planos. Fiquem todos com Deus e a gente se vê no próximo vídeo, se Deus quiser e Ele há de querer. Beijo.